Oi, gente, eu sou a Ida. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a esse canal. Gente, como mostrei vocês aí a sequência, agora eu tô aqui com a minha roupinha, né, pra trocar, porque eu tô de camisola e vou começar meu dia aqui. Vou começar tomando meu cafezinho, né, que primeiro eu arrumo o café, dou o café aqui nessa coisa fofa. É, porque ela acorda muito cedo. E aí, mamãe dá um cafezinho pra ela primeiro, o leitinho dela, né? Como de costume. E depois é que eu vou tomar meu café, gente. Porque, tipo assim, pra depois eu começar o dia. Já troquei a fraldinha dela também. Já tirei a fraldinha dela, do xixi dela. E vamos começar o nosso dia, mamãezinha. E aí, vamos nessa então. Então vem nessa, vem comigo, sem mais delongas e roda essa vinheta. Mas tipo assim, vou gravar, na verdade esse vlog vai ser, vocês vão ficar comigo por uns 2 dias, mais ou menos. Porque eu vou ter que, tipo assim, fazer muita coisa. Preciso limpar a minha geladeira, preciso limpar os armários, tirar as coisas dos armários que estão ali que eu não tô usando. Preciso arrumar os guarda-roupas, que tá uma bagunça danada. E preciso também arrumar a cômoda da baby, ou seja, muita coisa para fazer, além da faxina normal da casa, né? Então, o que que eu vou fazer? Vou mostrando para vocês aqui de acordo. E aí, conforme que eu vou fazendo, já adianto para vocês que esse vídeo vai ficar bem longo mesmo, por conta que é muita coisa para fazer, né? Então, assim, eu já quero fazer um apanhadão mesmo, assim, porque meus guarda-roupa tá muito bagunçado, gente. Não dá para deixar mais o negócio. É as crianças, porque eles bagunçam muito o guarda-roupa, sabe? Eles vão pegar roupa, eles não sabem pegar, não. Eles vão rasta e derruma tudo, fica aquele horror, tá? Uma zona. Então, eu vou começar aqui. Vou tomar o meu café aqui e depois já vou começar com vocês. Então, assim, já adianto a vocês que não vai ser possível eu fazer esse faxinão hoje. Então, eu vou fazer por partes. Hoje eu vou dar uma ajeitada aqui. Vou ver se eu consigo. Lavar algumas roupas, não sei se vai dar. Conforme que vou fazendo, eu vou mostrando para vocês aqui, tá certo? Então, assim, para depois eu fazer a faxina de limpar a casa e tudo, né? Então, isso aí vai ser por último mesmo. Então, vamos nessa, vem comigo. Estamos nós de novo. Voltei aqui, tô toda descabelada, não é diferente de Cecília. E agora tá dando 1 hora. E o que que eu vou fazer agora? Agora eu vou dar um banho nela, colocar ela pra dormir, pra me colocar a mão na massa, porque de manhã é mais enrolada, gente. Eu não consigo fazer muita coisa, porque, tipo, tem que fazer almoço, mandar as crianças pra escola. Então, assim, amanhã é um pouco enrolada. Então, eu tenho que virar nos 30 aqui e fazer o que eu posso agora à tarde pra amanhã ficar mais leve, porque esse vlog não termina hoje, que não dá pra terminar, certo? Então, bora nessa. Deixa eu dar um banho nessa tchutchuca aqui.
Thank you.
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Voltei aqui com vocês, ia finalizar esse vídeo com vocês hoje à tarde, assim que eu terminasse os afazeres da casa, que eu iria limpar a casa, né, limpar assim, faxinar a casa, lavar roupa, terminar de arrumar meu guarda-roupa, que eu arrumei o das crianças, a cômoda, mas eu tô em zero condições, gente, zero condições mesmo. Porque a noite, eu passei a noite inteirinha acordada com minha filha. Ó, essas olheiras, gente. Pelo amor de Deus, chega a estar azul. E aí, passei a noite todinha acordada. Minha filha dando febre alta, alta mesmo. A febre lá em cima. Febre de 39,5. E aí, eu acordei, só fiz um cafezinho. Cuidei das coisas aqui, da bebê. Cuidei das coisas mais necessárias. E 7:30, a gente foi para o hospital com ela. Chega, eu tô com a fala cortando, gente, é porque o cansaço me deixa assim. E aí, eu tô, tipo assim, zonza. Queria continuar esse vídeo agora à tarde, pra mim mostrar pra vocês o que eu queria mesmo, que seria minha casa faxinada. Mas não vou conseguir esse vídeo da faxina, da continuação. Eu vou, na verdade, vou fazer um novo vlog amanhã, que eu tiver em condições. Porque eu chego, tô tremendo, gente, sério. Eu fico trêmula quando eu tô cansada, quando eu tô com sono, por conta da ansiedade. Então, assim, isso piora a minha situação, entendeu? Então, o que é que acontece? Não vou finalizar esse vídeo com vocês terminando a faxina da casa, por conta que eu não tô com condições, não tenho condições. Não adianta eu gravar um vídeo aqui pra vocês mostrando minha casa toda faxinada e o meu eu tiver uma bagaceira, porque hoje eu tô me sentindo assim, um bagaço, cansada, cansada, cansada. Cheguei do hospital 12:30, mais ou menos, minha cabeça, isso aqui, gente, tá estourando, parece que minha cabeça vai explodir. Então, assim, a única coisa que eu vou fazer hoje à tarde mesmo vai ser tomar um banho, dar um banho nas crianças, varrer a casa e fazer coisinha básica, assim, cafezinho, essas coisas. E quero descansar, gente, porque eu tô acabada, morta, quebrada, porque chega, eu tô sentindo uma dor no pescoço. Porque ontem eu fui dormir, terminei de dobrar as roupas lá do quarto dos meninos, terminei, era 11 horas da noite, na hora que eu fui tomar banho era 11 horas, e aí tudo que eu terminei, eu fui deitar, mas não consegui dormir, porque na hora que eu fui deitar, minha filha tava queimando de febre, queimando mesmo, gente. Aí eu fui, dei um remédio pra ela, e aí eu fui, deitei com ela, né, porque quando ela adoece, a gente fica assim, né. E aí ela começou a chorar, falando que tava com dor de barriga, corri, fui levar ela no banheiro, e aí
eu tive que colocar a fralda nela, porque tava sem condições. Tipo, ela foi no banheiro só dessa hora, de 11h30, até a hora que a gente acordou, de manhã, umas 6h30, ela foi no banheiro umas 7 ou 8 vezes, mais ou menos isso aí. Então, assim, não tenho condições de continuar o vlog pra poder arrumar a casa e tudo. Vou gravar um novo vlog pra vocês, quando eu tiver estabilizada, que eu pegar tudo pra fazer com ânimo, com coragem, porque agora eu preciso tomar um banho, preciso cuidar das minhas crianças aqui e preciso ficar um pouco off, tipo assim, sem dar continuidade gravando o vídeo, porque eu não tenho condições de gravar mesmo, sério, sério mesmo. E aí eu tenho que tomar um remédio e tomar um banho, porque minha cabeça parece que vai explodir. E eu preciso tomar também o meu remédio de ansiedade pra ver se eu relaxo mais um pouco. Espero que essa noite seja melhor. Minha filha não sinta mais nada. E aí, quando a gente chegou no hospital, a gente... o médico falou que a diarreia que ela tava sentindo... E a dor de garganta, porque a garganta dela tá infeccionada demais. Aí ela foi, tomou a Bezotacil. Dói pra cacete, né? E aí, agora ela tomou a Bezotacil e... Como é que eu posso dizer? E também tomou dipirona. Então é isso, gente. Só vou esclarecer pra vocês o porquê que eu não fiz como eu queria. Porque não dá mesmo. Olha pra minha cara, né? Dá pra ver no meu olho o quanto eu tô cansada. Então, gente, o vídeo de hoje foi... O vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me perdoem, pois tá incompleto. E com fé em Deus, vou me restabilizar aqui. Vou me recuperar e volto com vocês no próximo vídeo. Beijo. Tchau. Fiquem todos com Deus.